Bom dia. Gratidão, Senhor, pelo privilégio da vida e pela alegria de um novo amanhecer. Que hoje não te falte amor, serenidade e as bênçãos de Deus. Feliz sábado. Para hoje, não diga a Deus: eu tenho um grande problema. Diga ao problema: eu tenho um grande Deus. E Deus continua sussurrando: não desista, o melhor ainda está por vir. Feliz fim de semana. Bom dia.